Showtime. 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 Não quer ir, Juntinha? Não quer aonde? Eu tô pegando casa do cachorro. Quebrada, quebrada, teve a quebrada, a regra é quebrada. Tamo quebrado, tamo quebrado, tamo quebrado. Quebrada e eu tô na segunda casa então, do lado da quebrada aqui. Tamo quebrado. O pai também joga. Tô aqui com vocês. E aí, galera? Não joga. Alguém tem essa arma, hein? Acabar com esse povo. Ô, Patife, tem um cara que já atirou em mim aí. Ele é muito malvado. Se quiser me ajudar. Tá ainda aí, tá, tá contigo aí? Tá comigo, tá comigo, tá comigo. Tô achando aí, tô achando aí. Tem que ter alguma arma sobrando? Tem. Tô indo por cima, pai, tô indo por cima, pai. Tá chegando aí. Sou eu em cima, sou eu em cima. Tô roubando seu baú aqui em cima, pai. Aonde foi? Eu loguei aí, mano. Era uma sniper. Cheguei, uma... pai. Pega aqui, ó. Pega aqui, pega aqui. Lindo. Pai também joga. Pai também joga. Já. Beleza, nice. Pegou aí, o surdinho? Vou pegar aqui. Fui humilde, hein. Dropei dois pra tu e fiquei aí, com um. Aí foi humildaço. Vem, galera, vem que os caras estão trocando aqui já na. Eu não tenho arma, gente. Tem arma sobrando aí? Eu tenho uma, eu tenho uma. Eu mano. Eu larguei a sniper partindo no caminho. Não, é a sniper repetidora. Pelo menos é alguma coisa, né? Aqui você já vai brilhar. Aqui, se você tiver sniper, você vai brilhar. Bora, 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 bora. Bora os caras. Só subir na casa vermelha aí. Sobe na casa vermelha que pega os caras. Vai, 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 vai. Sobe aqui, pega os quatro aí, ó. Um deles já tá deitado. O outro tá na outra casa ali. Eu não consegui pegar ele. Ah! Tem um na outra casa, tem um na casa da frente, cuidado. Boa, era, time. Por detonar! Tem assault rifle aqui, ô Drizzy. Uma verdinha. Peguei. Tem heal aqui, galera, se alguém quiser. Beleza. Beleza! Beleza! Não, eu tenho dois kit full, se alguém quiser usar um. Eu tenho um aqui, relaxa. Demorou 4 partidas pra gente conseguir engatar, hein, mano? É porque eu não tava conseguindo jogar, mano. É, isso faz todo sentido, pô. Fez muita falta a minha presença no time. Tem uma cara azul pra vender por 225 bandeiras. Também ficaram caindo lá na cal do maluco lá? É, também tem isso. Todo mundo caindo na cal do Tifui. Nunca caí naquele lugar, mano. Você é louco. Mas lá é top, né, mano? Tem gente pra caramba. Ah, é da hora se você, né, tiver uma piscina. Ô, Drizzy, tem outra assault rifle verdinha aqui onde eu tô. E tô com o Drizzy, tô com um azulzinho aqui também pra ti. Dois, inclusive. Give it to me, boy. Drizzy, if you give it to me, I give it to you. I know what you want. Tem azulzinho comigo, tá, Drizzy? Quer ter azulzinho não, mano. Achei pra tu. Não quer? Ah, você não quer meu azulzinho. O pessoal tá vindo pra gente cair uma na ilha, hein? Só falando aí. Caraca, mano. Quer que eu morra? O chat pede, a gente faz, mano. Partiu, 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 partiu. Vamos. Cheguei pra te ver, gente, aqui, ó. Deixa eu ver, deixa eu ver. Me mostra, se liga nessa homenagem aqui, ó. Vem cá, vem. Olha aqui, olha aqui. Olha essa homenagem aqui. Bonita, bonita a homenagem, hein? Também vou dançar aqui com você, ó. Olha esse fantasma atrás de tu aqui, que bonito. Deixa eu ver, deixa eu ver. Olha, o pai também joga! Trouxa. Trouxa. Vamos pegar o portão de 60 ali, vamos pegar o portãozinho ali, vambora. Vamos. Beleza, 13? Não, aí, vamos 13. Na fábrica, vamos na fábrica, ô pai. Na fábrica? O que você vai me criticar já, mano? Beleza, 13? O pai só critica, mano. Só me critica, mano, é só eu que ele me ama, velho. Não quis pegar meu azulzinho pra ficar full aí, beleza. Driz humilde. Gastei 300 ferros pra comprar um azulzão lá, mano. Oh, beleza, os caras. Tem 10 anos batendo em carro. É o azulzão mais suado da minha vida. Vambora, vambora, galera, partiu.
Peito de cowboy. Um corpo de mulher. Ai, o funk, que susto, velho. Tô escutando. Isso, um gato? Peito de cowboy. Um corpo de mulher. É o barulho que você tá fazendo. Tipo barulho. Que não olha pra ninguém. Opa, Tiff. Oi. Que skin é essa que você tá usando? É a investigadora, veio com aquele carro de máfia. Querem se matar um pouquinho mais aí, não? Vocês acham que isso aqui é videogame, galera? Tamo jogando sério aqui. Que é sério? Se eu quisesse jogar videogame, eu tava lá jogando Pokémon, mané. Tô jogando Fortnite porque eu quero competitividade. Você acha que videogame é pra se divertir? É, mano, isso aqui é trabalho. Vamos jogar sério, para de trollar o outro aí. Não para de brincar, né, pessoal? Vamos aí, vamos respeitar o trabalho do amiguinho aí. Senão isso aqui já vai virar uma ditadura, hein? Mas sabe que tive um brother uma vez que brigou com todo mundo por causa do jogo mesmo? Uma que os caras estavam jogando zoando? Sério? É, os caras estavam dele. Eu tenho 400 horas desse jogo, vocês acham que eu tô brincando nessa porra? Tem cara aqui no SO, mano, construção aqui no SO. Pô, oh, alguém quer levar o azulzinho, mano? Eu levo, eu, quero, eu tô com 3, eu levo. Não, bom, quer, eu deixo o Dan, deixa o pai, então. Deixa o pai. Não, eu deixo favor, tem uma pai. Cara azul ali, hein? Pô, eu paguei, peguei os mais velhos aí, deixa o Patife. Não, pai, pelo amor de Deus. Alguém achou uma pump? Patife, tem um azulzão aqui, Patife. Eu achei um azulzão, pode beber aí quem precisar. Então eu vou deixar o azulzinho aqui, alguém tá levando o azulzinho? Achei um azulzão, ô Patife, pega aqui, ó. Aqui onde eu tô. Cadê? Aqui. Andei até. O teu sul. Pega o azulzinho, Patife. É, eu pego o azulzinho, então o Andrés leva o azulzão. Alguém achar SMG com cor, me avisa aí, eu quero SMG com cor, tá? Tá. Nossa, tem azulzão, tem um monte de parada aqui, velho. Tem loop. Andei até encontrar. Mandei meu cavalo chorar. Caraca, moleque, o negócio tá cheio de negócio aqui, mano. Yes. Ponte. Desculpa, pessoal. Ponte. Mais um azulzão, mano. Mais um azulzão. Eu levo. Meu Deus, é muito azulzão. Assim não dá, onde velho. Onde eu tô? Assim não dá, velho. Aqui é bom de loot, sabia? Eu percebi que aqui a gente, tipo... Será que é pra isso que chama Loot Lake? Tem bastante... Putz, faz todo sentido. Olha aí. Tá ali no Odris. Não é, mas aqui de verdade, aqui sempre tem bastante azulzão, velho. Aí uma pump. Pump. Vambora, meninas. Partiu que o loot está... Nossa, mais um medkit, kit, mano. Eu tô com 13 aqui. Tá deslumbrado. 13? 3. Bora, partiu. Já é hora de ir embora. Vocês assistiram pistas de Blue? Algum opa. O pai aqui, não. Aqui, né? Aqui, os caras aqui, ó, cara na SO. Opa, bora. Opa. Cara na SO. Não vi isso, não vi não. Aqui. No S. No S. Se prepara, meninas, que o bicho é. Matel. Eles já terminaram, hein? Terminou a treta aqui. Tá aqui, ó. Matel. Aqui, ó, tá aqui, ó. Derrubei um. O pai tá nervosíssimo. Você tenta nesse aí, Pac. Pai, tô. Vai, peguei. Deu mais um foi. Opa, tô tomando socorro, pai, também joga. Onde? Achei. Pressiona esse aí. Tá no chão também. Boa. Cima de mim. Nossa, moleque, nunca, não, que show. Acabou. Pega o loot e vaza, galera. Pega o loot e vaza, moleque. Tem ninja aqui, pra alguém quem tem gostar. Munição de submachine gun. Eu tenho potezinhas, mas a gente leva quando tiver na... Ah, eu tô com um jump. Alguém quer montar um jump aqui? Pode ser. Alguém quer levar os medkit, mano? Como é que dropa o jump? Eu não sei dropar o jump, pai. Opa! Jump, aperta! Putz, não, acertei! 75. Não alguém tem bala? Ué, aperta o Z. Ah, consegui. Pega aí, pai. Boa. Ô, alguém. Tem bala de rocket?
Eu tenho 12. 12, dropa pra mim. Vem. Se eu estiver usando, boa. Puta, o gás. Você não pegou. Ei, tem cara pegou. Aqui, tem cara aqui. Ah, sobrou algum. Tem cara aqui, ó. Tem cara no. Ô, pai, sobe jump. Sobe jump. Ô, Driz, eu tô com o mini pot chegando lá, eu te entrego. Não me vê. Tem fantasma, hein. Eita. Beleza. Esse é pra deixar pros amigos. Caraca, esse dragão aí, Pati! Você viu? É, não faz nada barulho. Nada, né, mano? É, você é louco? Vai morrer do coração? Pega aquele desenho. Airdrop vindo aí. Ah, eu tenho, não Pati, é, né? pega aqui. O quê? Pega aqui, ó. Louco, aí o Wild. Ai, vamos receber os caras a tiros? Ó, tem um drop vindo aqui, ó. Ó, um drop, aqui, ó. Pertinho. Tô aqui, voltei. Recebeu os caras a tiro aqui no S, né? Aí, é bem onde foi que tá aqui, ó. Foi. Aí? Nossa, morreu. Matei ele, chegou só ele. Eu vou pegar o drop aqui, pô. Pega aí. Vai pegar o loot, Drizzy? Eu vou, tô fudido de tudo. Aí o Anderson falou que estamos afinadíssimos ficou, no jogo. Ficou azulzinho ali, mano. Driz, tem munição de... Alguém tem munição de submachine gun sobrando? Tenho 72. Tem, pai? Tem. Vou dropar aqui pra você, cara. Aqui, ó. Worth it. Nossa, deu a pena, cara. Tava 999 de madeira. 9999 gold. Bora. 9999. Tem os caras. Você tem 0,000,000,000,000 de chance de te pegar. Essa é boa. Tiagão, posso te falar sem a menor sombra de dúvidas. Não joguei, mas eu tenho certeza que nós não vamos nos decepcionar com Red Dead. Vai ser um jogo só pra testar, só loucão, tá loucão? Só pelo que eu li de review, arma nova. Arma nova, vai ser insano. Vai ser insano, Red Dead vai ser insano. Tá loucão? Fica tranquilo. Tá loucão, não? É nós mais quatro, sério? É louco, mano. Deixa eu de boa aqui, parceiro. Me deixa de boa. Me deixa que hoje eu tô de bobeira. Me abusa, pois o meu maior prazer. Pô, vocês que pegaram o drop? Filho do pai também, já. Eu peguei um drop. Foi o Potofle. Não ia nada de bom, não. Veio só uma barra de dourada. Só isso? Só uma barra. Tem outro ali, ó, marcado. Pera aí, meninas. Calma aí. É nós mais um squad, mano. É a lenda, né, da descoberta. Deixa eu ver aqui. É, pô. Eu sou inteligente, pô. Inteligente. Não, só não ficar mais longe. Inteligente que eu já conheci, mano. Só não ficar longe, só pra descobrir aí onde estão os caras. Nossa, essa floresta de novo. Faz o desmatamento aí, Patrick. Ontem deu certo. Cheia os caras. Olha lá, os caras estão com. Ó, falei. Tô em cima aí, Frank, ou tô embaixo aqui? Não, tô com tudo. Corre. Se junta. Tá na merda esse cara, tá na merda. Tô chegando, Frank. Tá muito longe, Frank. Ele tá muito longe. Ai. Se junta, galera. Tô indo pro Frank. Salve. Pega os caras. Eles chegaram muito surpresos também. Dando, pai. Tá tomando tempo da direita, pai. Esse cara aí que eu quase nem matei. Nem viu da onde, esse ó. Tem outro ali, ó. Vou botar uma pressão. Mata os caras aí, mano. Aí, menos 70. Patife, nem se importa, pai. Mata ele. Tô botando pressão no cara aqui. Ali, ó. Tá desesperado. Ó, o astronauta tá menos 120, pai. Deitei um. Esquece, vai partir pro fight. Não, mané, vou te pega salvar. Pega teus skills, faça teus pulos. Deitei um. Jamais se abandona um amiguinho. Dois já foram. Tem mais um. É, acabou. Vai ganhar todo mundo de pé. Não mata, 2 segundos, não mata! Yeah, ah, baby. Olha esse cara, mano. Falei pra tu fazer teus pulos. Caralho, Funk, é que eu sou amigo de verdade. Os caras são muito traidor, mano. Nem deixaram eu te levantar. Que ei, feio, se liga, mano. Aí, rapaziada. Nós tem que levar os caralho, Homem-Aranha é muito OP, mano. Ah.